Nessa oferta para a missão tinha que ser uma oferta especial, inclusive com Natal missionário e principalmente uma oferta reservada exclusivamente para a África. Agora eu pergunto: será que esse povo realmente estava na África? Eu conheci missionários, por exemplo, conheci a missionária Suzy, que esteve no, naquele tsunami que ficou famoso para caramba lá da Indonésia. Todo mundo se recorda. Eu conheci ela. Ela veio na minha igreja pregar, minha igreja é força de expressão, vocês entendem, né? Em uma das igrejas que eu congreguei, ela veio pregar e ela trouxe a informação do que acontecia nos bastidores e todo mundo ficou chocado. E, e assim, como alguns pseudos pastores, que para mim isso não é pastor, não. Eu respeito muito a religião de todo mundo, mas me dizer que um camarada que deixou uma herança, que o cara que fala que recebe 5 mil reais no mês. Deixa uma herança de quase 100 milhões de reais fora vários imóveis e veículos. E, e detalhe, viu? Ele gosta. Ele tinha uma paixão parecida com a minha. Eu eu sou apaixonado por V8. Se eu pudesse, eu tinha um Galaxy. Carro, o 8.000. Não é V8, mas eu teria um Opala. É minha paixão. Eu gosto. Só que eu não tenho condição de comprar isso. O cara deixou um bocado de carro. O carro mais fraquinho do carro, do cara era parece que era um landau. O cara tinha BMW na sua casa. Então, você começa a ver o que o cara deixou no seu espólio e não condiz com o que ele pregava, com o que ele exigia de terceiros. E quando eu começo a analisar isso, eu falo: misericórdia, um homem que pulava, falava em língua estranha expulsava demônio era o cara, vivia atrás de um. Como é o nome daquele negócio? Um vidro antebala. bala. Isso, atrás de um vidro, obrigado. A prova de bala e Rapaz! Se ele fosse tão poderoso assim, ele ficava só aberto mesmo. Tá com medo do quê? Do, do do Lúcio? É complicado a situação dessa. Quando a gente vê esse tipo de situação, a pessoa que se é por isso que eu sou mais. O mais velho me ensinou o seguinte: não corra atrás de pregação mirabolante. Como arroz com feijão, que é o que dá sustância. O evangelho é simples, nós não temos que viver um evangelho de revelação. Ah, eu vi um anjo, ouvi eu, eu uma pregação na igreja Deus e é Amor que falava assim: eu vi uns irmãos que contribuíram para a obra missionária, e todos eles que contribuíam, quando viam os espíritos malignos, que era o devorador e o migrador, eles levantavam as mãos e cada mão, uma mão tinha uma espada de, de fogo, e na outra um escudo reluzente. E quando eles paravam de ofertar, as mãos com a espada e o escudo reluzente se abaixava. Meu, O Caba mentiroso! Eu tenho uma recomendação. Reverendo Rafa e Tavares, eu tenho uma recomendação. Sabe como que você faz com um pastor meliante? Não estou falando um pastor que realmente é cristão genuíno e qualquer sacerdote, mas quem é humilhante? Eu tenho uma recomendação. Ó, Cura, expulsa demônio. Limpa, lubrifica, estrói e dá o lustro. Faz o seguinte: pega um cipó de boi, quem é na terrinha sabe o que eu estou falando. Pega um cipó de boi, põe um cabo de acelerador de fusca dentro, aí ele enverga assim e não quebra. Cinco pisa por dia, cada uma, de no mínimo 45 minutos. À noite, deixa ele em jejum e em oração em cima de caroço de milho que é para limpar, purificar a alma dele. Faça a campanha 21 dias, você vai ver. Faz até flor de lis confessar pecado de todo mundo. Isso lubrifica a alma da pessoa, purifica, estrói e dá o lustro. Reverendo, contigo. O áudio, o áudio. Ah, o Paulo Sérgio colocou aí, conheço os judeus marroquinos. Eu estava lembrando aqui, a Etiópia, a Etiópia, né? É... Praticamente o povo etíope ele foi formado né, parte, claro, você tem toda uma história até questão histórica e tal, mas boa parte foi formado pela tribo de Dan. A tribo de Dan, quando em 722 a.C. Né, a Síria chegou ali, pegou as dez tribos do norte e expulsou, tirou, levou prisioneiro, colocou ali uma mistura de povos em Samaria. Enfim, a tribo de Dan foi para o que nós conhecemos como Etiópia, tá? Então, há comunidades, Portugal, aqui em Portugal, é, recebeu, a Península Ibérica, é, recebeu muitos judeus. Então, há comunidade, há, há várias comunidades judaicas espalhadas no mundo todo, tá? E aí teve essa, esse comentário do, do Mauro Sérgio, e eu lembrei desse detalhe. Obrigado aí, Mauro Sérgio, pela, pela audiência e pela presença aqui na live. Pois bem, Tavares Armando, esse que vocês veem na tela, que já trouxe aqui é, bastante conhecimento para gente, ele eu considero uma pessoa extremamente corajosa. É, ele, por que, Raffiner? Porque a luta dele é árdua e não é fácil. Ele deu início, eu considero assim, ele é o precursor da reforma pela qual a Igreja Universal do Reino de Deus está passando em Angola. Então, o Tavares, alguns pastores que eram pastores e não tinham se desvinculado da instituição da IURD, eles apresentavam denúncias, mas de forma anônima. O primeiro pastor ou ex-pastor da Universal em Angola, pelo menos em solo angolano, um dos primeiros em continente africano. No continente africano, foi o Tavares armando esse, esse que vocês veem na tela. Ele começou com o um trabalho no canal dele, Radical TV. Tem vários vídeos lá, vocês podem comprovar, inclusive os vídeos mais antigos. E ele lutando, falando, denunciando, porque ele foi pastor da Igreja Universal por sete anos em Angola. Ele entrou menino, ele entrou um adolescente na Igreja Universal, conhece todo o sistema. E ele, heroicamente, bravamente, claro, direcionado por Deus, com certeza, com a proteção de Deus na vida dele, incansavelmente, ele foi falando, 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 até que aconteceu a reforma. Inclusive, eu coloquei uma pergunta aí é, no banner dinâmico, está passando para vocês aí a pergunta, né? e já teve quem respondeu aqui. É, eu estou a favor da extinção, não é da reforma, é da extinção. <laughs> Então, eu gostaria que o Tavares falasse sobre isso, sobre a reforma, sobre o processo de reforma em Angola, né? como, como foi isso, como é que foi... Eu tenho até essa curiosidade, Tavares, é, como é que foi a reação daqueles que, inclusive, muitos que hoje fazem parte da reforma, que estão, estão aí na, na Igreja Universal reformada, mas que lá no início foram até provavelmente contra a sua manifestação, contra as suas contestações, e que depois perceberam que você estava com a razão, aderiram à reforma, e, enfim. Aí eu gostaria que você falasse um pouco da reforma, como é que está a situação aí em Angola, se realmente, né, eu assisti uma live sua lá com o Alfredo Paulo, e quero fazer essa pergunta também, se realmente o Edir Macedo perdeu o poder total sobre a Igreja Universal aí em Angola, eu deixo com você aí para você nos explicar. É Muito contigo, Tavares. Muito obrigado, referendo a FNER. É, de facto, a reforma não aconteceria em Angola, ou seja, o Tavares Armando não lutaria contra este grande gigante, sendo eu uma formiga, é, lutar com um grande gigante que é a Igreja Universal do Reino de Deus. Conforme já é, tenho dito, quase em todas as lives que participo, que. Em todo o mundo, ou seja, é, nos países da África, era quase impossível um indivíduo falar mal da Igreja Universal ou então denunciar a instituição. Não digo falar mal, mas denunciar com bases, com fundamentos sólidos a Igreja Universal do Reino de Deus. Por quê? Porque cá, na África, eles tinham o, o poder econômico e também. Digamos que o poder, as influências políticas, não digo poder político, mas as influências políticas. E se você abrisse a boca para tentar denunciar ou falar aquilo que você viveu na instituição, automaticamente poderiam te intimidar. Ligariam para si e automaticamente te intimidariam. E você eh, perderia perderias a, a, o ânimo de querer continuar com as denúncias mas comigo felizmente tentaram várias vezes, né, me intimidar, mas eu digo que eu não filo por mim mesmo. Eu não comecei a denunciar porque quis denunciar. Eu comecei a denunciar porque é, entendi que era vontade de Deus, era hora de Deus. Porque na verdade, quando os bons se calam, o mal prospera. Porque cada um de nós é uma peça fundamental para o desenvolvimento. Do, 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 do mundo e também do nosso país. Cada um de nós, por exemplo, o trabalho que o irmão Affner está a fazer em Portugal, o irmão Affner é uma peça fundamental neste momento para o desenvolvimento não só dos portugueses, mas também. Dos irmãos brasileiros e também dos irmãos angolanos que acompanham. Então, está sendo, tá sendo um vaso a ser usado nas mãos de Deus. E o mesmo aplica-se ao irmão André Carpano, pelo trabalho que tem feito. O mesmo aconteceu comigo. Deixei Deus me usar, Deus me usou como usou a Davi. Davi era um, um menino indefeso, Davi era um inexperiente, mas Deus foi com ele. Davi venceu Golias não pela experiência, não porque tinha força. É porque Deus o capacitou a vencer Golias. É o mesmo que o Tavares Armando fez em Angola. O Reverendo Waffner, na sua fala, disse muito bem que o Tavares Armando foi o precursor da reforma em Angola. Esta é verdade, não é mentira. Um dos percursores da reforma em Angola é o Tavares Armando. Porque quando eu comecei a denunciar, a, expo, a trazer à tona a podridão, a máfia, os crimes que Edir Macedo cometeu em Angola, muitos pastores que hoje apoiam a reforma, hoje aparecem em público dizem, eu aceito a reforma, eu sou a reforma, não aceito ser escravizado pelo Edir Macedo, me criticaram. São eles que usavam palavras pejorativas, a dizer que eu era endemoniado, eu era caído, eu era perturbado e tem um outro termo um, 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 um outro termo que eles usam que quase todo o não digo o mas o urdiota que todos os urdiotas usam que é você é um derrotado você tá denunciando porque tu és um derrotado a tua vida não avançou você não cresceu na vida então você tá denunciando dizer a esses irmãos que eu lamento muito porque eu não sou derrotado é, felizmente não me falta comida na mesa Felizmente, meus projetos vão muito bem. O reverendo Afner, o irmão André Carpani e muitos outros irmãos que acompanham o canal Radical TV sabem que, além da Radical TV, eu tenho minha fonte de renda, onde eu ganho a vida honestamente. Sou um produtor de videoclipes, tenho uma empresa de prestação de serviços e ganho a minha vida honestamente. Não sou rico, não sou milionário, mas vivo como posso e. O Senhor, Criador dos Seus da Terra, não tem deixado faltar pão na minha mesa. Eu acho que isso é mais importante. Não tenho pressa de pisar na cabeça das pessoas, roubar o que é do outro, destruir os outros, invejar os outros para ter o sucesso. Dentro das minhas possibilidades, oro a Deus, oro ao Criador, peço direção ao Criador e luto para conseguir ganhar a minha vida honestamente. Muitos dos pastores que hoje são reformistas me criticavam, zombavam de mim, chamavam de derrotado, de fracassado. Tanto é que hoje, a maior parte desses pastores, quando me vêm ao lado do bispo Valente Bezerra Luiz, ao lado do bispo Felner Batalha, ao lado do bispo João Bartolomeu, ao lado dos pastores Pedro Garcia, pastor Jimi, muitos outros pastores da instituição, eles sentem-se é, sentem vergonha, eu conheço pastores aí que sentem vergonha de me dar as mãos. Sentem vergonha por quê? Porque, no outro hora, eles pensaram que a minha luta era contra a Igreja Universal. Eu sempre deixei claro no meus vídeos no passado: eu não sou contra a Igreja Universal, porque existem pessoas de bem na Igreja Universal, existem obreiros, evangelistas, pastores honestos e sinceros. Tal como eu, Tavares Armando, quando fiz parte da instituição, eu não era o, o, o maquiavélico, o malandro, apesar de que eu fazia das tripas coração também, para atingir as metas, bater as metas, atingir os tetos, os valores que nos eram estabelecidos, mas eu não era um indivíduo malandro. Se bem me lembro, era um jovem muito dedicado à oração, muito dedicado a jejum, inclusive as minhas evangelizações, Evangelizações eram feitas em casas de feitiçaria, porque maior parte dessas casas ficavam lotadas, cheias de pessoas doentes, em busca de uma cura, de uma solução. Então eu dizia: por que não vou para lá orar por eles para serem curados? Porque o meu desejo, que levou-me a ser o pastor da Universal, era ganhar almas. Então, muita gente não entendia, pensavam que a minha luta era contra a instituição. Não, eu nunca lutei contra a instituição. Eu sempre lutei contra as práticas dentro da instituição. Nós não combatemos pessoas. Nós combatemos as práticas. Combatemos as teses, o que as pessoas defendem. O que as pessoas nos mostram é que nós combatemos. A pessoa, não. Os ideais é que devem ser combatidos. Então, hoje em dia, os pastores que dizem que querem a reforma, estão a reformar a igreja, muitos desses pastores sentem até vergonha de dar a mão ao Tavares Armando, cumprimentar, porque outro hora me, me, me ignoravam, me desprezavam. E, infelizmente, os bispos Valente, Bispo Feunder Batalha, Bispo João Bartolomeu e alguns pastores, felizmente, quando eu comecei a denunciar, são pessoas que nunca me ligaram. Para menosprezar ou até comentar com alguém assim próximo a mim para menosprezar o meu trabalho. Muito pelo contrário. Sempre deram suporte. Porque existe o um escalão. Eu cheguei a ser pastor na instituição, não cheguei a ser bispo. Então, quando eu começo a denunciar, existem informações que eu passava que são, eram informações muito confidenciais, informações muito restritas, que é para pessoas que tiveram acesso ao bispado. Mas eu tinha acesso a estas informações por causa de algumas fontes da instituição que estavam neste patamar. Enviavam-me informações que era mesmo desta classe biscopal e eu chegava a reiterar no canal. Por exemplo, há uma informação que eu passei a respeito do pastor, um pastor, um pastor brasileiro que chegou a ser, a, ser, a perder a vida enquanto praticava a evasão de divisas pastor Abel estava acompanhado com o bispo Itamar, que hoje é bispo Itamar. Eles tiravam dinheiro da Angola e viajavam para a Africa do Sul durante o percurso. Esse pastor, o carro capotou e o pastor acabou perdendo a vida. E a polícia sul-africana foram para lá, encontraram no carro valores avultados, dólares, muito dinheiro que eles encontraram lá, a polícia sul-africana. E... A polícia apreendeu aquele dinheiro. O que o bispo João Leite fez? Na altura era o líder da Angola. Foi lá na África do Sul, entrou em Coluio, combinou com a esposa do pastor que foi vitimado, do pastor que morreu, que acabava de morrer nesta mesmo, neste mesmo acidente. Falou com a esposa, incentivando a esposa a mentir para os policiais sul-africanos de que aquele pastor estava a roubar dinheiro da igreja. Quando, na verdade, a própria liderança é que havia mandado o pastor tirar dinheiro da Angola e levar para a África do Sul. Essa era a rota. o dinheiro saíam da Angola, chegavam na África do Sul e na África do Sul o, o, já encontravam um jato particular de Edir Macedo, pegavam o dinheiro e levava para Portugal. E este mesmo dinheiro em Portugal ficava na casa do nosso irmão Alfredo Paulo. Então, quando eu veiculei esta informação, Vinculei essa informação. Eu acabei dizendo que este pastor era um pastor angolano. Já um dos bispos que na altura ainda estava do lado do, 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 da liderança brasileira pai, ligou para mim e disse: não, ele não era angolano. Ele era um pastor de nacionalidade brasileira. Tudo que você narrou, você narrou com verdade. Mas é, é a respeito da nacionalidade dele, não. Ele não era angolano. Então quero dizer com isso que daí sempre tive o suporte de alguns irmãos que estavam aí dentro. Apesar de que uns criticavam, uns ignoravam, mas alguns irmãos aí dentro eram a favor do trabalho que eu fazia, das denúncias que eu fazia. E hoje a igreja é, está reformada, e de fato, irmão é, Reverendo Waffner, não foi fácil. Não foi fácil denunciar, até porque eu acabei dizendo para o irmão é, Reverendo Waffner, antes mesmo de começarmos aqui a live, falei em privado, que a minha internet que eu uso é o megabyte. Eu faço um grande espetáculo para pôr o vídeo na internet. Então imagina que eu vivia numa zona em que nem tinha serviços de internet. Eu comecei com o canal e eu tinha essa meta: gravar vídeos regularmente para poder então combater contra os crimes do bispo Edir Macedo. A princípio, as pessoas me criticavam, as pessoas me humilhavam, mas depois as pessoas começaram a absolver, começaram a prestar atenção porque viram que eu trazia informações que eram verídicas e que elas investigavam e depois chegavam à conclusão de que o que esse irmão está a falar é mesmo verdade não está a inventar para ter visualizações não está a inventar para ter likes porque é, é, é isso que as pessoas usam são pretexto que elas usam não eles só querem likes eles só querem visualizações não quando nós fizemos uma denúncia não é só likes e visualizações que nós queremos acima de tudo nosso objetivo principal é abrir os olhos das pessoas e combater o mal combater a irregularidade. Então, a reforma em Angola os aconteceu, graças ao Criador dos Seus da Terra, é porque nós batemos muito forte, as autoridades começaram a investigar a igreja seriamente, e a igreja corria risco de ser fechada. Abriu-se um processo, a igreja corria risco de ser fechada, então, os pastores angolanos, quando souberam que a igreja seria fechada por causa de um processo, um processo que já estava em curso, então os pastores entenderam reformar a igreja, mudar as práticas da instituição. Foi assim que começou a reforma em Angola. Agora, quanto a liderança de Edir Macedo, se ele continua a ter domínio sobre a Angola, é, lamento dizer ao bispo Edir Macedo e aos seus seguidores que infelizmente o bispo Edir Macedo, ou seja, felizmente o bispo Edir Macedo não tem mais algum domínio sobre a Igreja de Angola e infelizmente, infelizmente o bispo Edir Macedo já não, ou seja, felizmente o bispo Edir Macedo não voltará a escravizar Angola, não voltará a dominar os angolanos porque ele perdeu a liderança da Angola. Felizmente o bispo Valente Bezerra Luiz é o líder da IUR de Angola. Isso é incontornável, isso é irreversível. Não pode se contornar, não pode se mudar. O INAR, que é a entidade reguladora das igrejas de Angola, reconhece o bispo Valente Bezerra Luiz como legítimo gestor da igreja em Angola. E também a comissão de reforma já foi publicada, foi lançada no Diário da República como legítimo gestor da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola. Felizmente, Dirma Cedo já não tem mais domínio de nenhuma igreja em Angola. Neste momento, o bispo Honorilto Gonçalves ainda não foi responsabilizado criminalmente. Mas todos nós esperamos que o bispo Honorilto Gonçalves seja responsabilizado criminalmente. Porque, na verdade, ele não pode sair daqui de massinho, numa boa, como se nada tivesse acontecido. Até porque o próprio Itamaraty do Brasil trocou os telegramas com a Embaixada de Angola e chegar à conclusão que houve crimes gravíssimos ao ponto dos telegramas serem considerados ou entrarem sobre segredo do Estado. Quando um telegrama trocado entre a Embaixada da, da, do Brasil com Angola entram em segredo do Estado, é porque de fato o Estado angolano encontrou muitos crimes. Porque se não houvesse crime nas investigações que se fizeram, o próprio Edir Macedo ia mandar que se publicassem os telegramas. A Igreja Universal é uma igreja que gosta de desafios, não deixa nada barato. A Igreja Universal gosta de exposição, gosta de expor. Eles poderiam expor, passar na Record TV, na TV, nas suas cadeias televisivas, inclusive nas estações radiofônicas, alegando que não cometeram nenhum crime em Angola. Por que, que pediram que os telegramas tivessem sigilo do Estado? Porque, segundo o que nós. E recebemos ou lemos através das notícias, se os telegramas trocados com a Embaixada do Brasil e com a Embaixada de Angola fossem trazidos à tona, comprometeriam as relações internacionais. Significa dizer que em toda parte do mundo onde existe uma Igreja Universal do Reino de Deus seria banida daquele país por causa dos crimes que cometeu em Angola. Se cometeram esses crimes em Angola, vocês acham que não vão cometer nesses países, ou não, ou não têm cometido nesses países em que eles se encontram instalados? Lembrar que a Igreja Universal encontra-se em mais de 80 países. É claro que nesses países, as práticas são mesmas. Então, se eles cometeram esses crimes todos em Angola, por quê? O que os pastores angolanos denunciaram a PGR, a Procuradoria Geral da República, em Angola, foi do, ou seja, foi menos, foi menos em relação àquilo que a PGR por si mesmos órgãos competentes, investigaram e encontraram. E encontraram mais crimes além daquilo que foi denunciado. O que foi denunciado, podemos dizer que é uma percentagem de 50 ou de 30%. E que o Estado encontrou. Pode ser por aí 100% ou, ou, ou 70% do que eles encontraram. Por quê? Encontraram que a Igreja Universal, nas investigações que fizeram, encontraram crimes bárbaros, crimes terríveis, crimes até que podem ser considerados crimes contra a humanidade. Aonde a Igreja Universal do Reino de Deus, se o mundo todo souber dos crimes que eles cometeram, nunca mais ninguém vai aceitar, nenhum presidente vai aceitar a Igreja Universal no seu país. Ninguém me vai aceitar. São crimes gravíssimos. Tanto é que, segundo o que nós lemos nas notícias, esses telegramas trocados com a Embaixada do Brasil em Angola só podem ser divulgados daqui a 25 anos ou daqui a 20 anos. Por que os telegramas entraram sobre sigilo de Estado? E só para vocês terem uma pequena noção. Quando os pastores angolanos começaram a reformar Angola, começaram a reformar a Yurdi, cá em Angola, automaticamente, o, o, o presidente Jair Bolsonaro, automaticamente, o presidente Jair Bolsonaro passou por Angola duas vezes, tentando falar com o presidente da República de Angola, e o presidente não o recebeu. Imagina só como é que Edir Macedo consegue instrumentalizar a sua excelência Jair Bolsonaro. Eu não sou contra o presidente do Brasil, não sou contra Bolsonaro, mas o presidente Jair Bolsonaro não deveria nem tão pouco se envolver nesse caso da Angola. E como se não bastasse, ele mandou uma carta pública ao presidente da República de Angola. Depois de não ser recebido de Angola, por duas vezes que ele passou por Angola, nós temos aqui registros. A quem diga que nós estamos a falar à toa, sem fundamento. Eu não falo à toa, não falo sem base. Tudo que eu falo consigo provar. Existem registros, vídeos do Presidente Jair Bolsonaro em Angola tentar mediar a situação da Igreja Universal e como se não bastasse o filho do presidente Jair Bolsonaro também praticamente mandou uma carta ou fez um pronunciamento nas suas redes sociais se não é no Twitter Facebook de falar com os angolanos arrogantemente como se Angola fosse uma colônia do Brasil Angola não é colônia do Brasil Angola é um Estado de Direito não é colônia do Brasil. Os angolanos não são subalternos ao Brasil. Entre Angola e Brasil existe uma parceria de irmandade, mas tem de haver respeito, do mesmo jeito que eu respeito o irmão André Carpano, o reverendo Waffner. Eu não posso impor no canal do irmão uh, reverendo Waffner, nem tampouco interferir no canal do irmão André Carpano. Não se pode interferir. Eu tenho que respeitar o teu meu canal. Eu tenho que fazer o que eu quiser fazer no meu canal. Não interferir no canal do irmão do reverendo Asim, nem do irmão André Carpano. Jair Bolsonaro queria interferir no caso da Yur de Angola. Somos nós os pastores que sofremos. Não foi o filho de Bolsonaro que sofreu. Os pastores eram obrigados a fazer vazetomia. Mas que, que raio de brincadeira é essa que o pastor casa, casa e se engravidar a sua esposa tem que ser punido. Eu se casei. Vou engravidar a esposa de quem? Vou engravidar a esposa do Edir Macedo? Vou engravidar a esposa do Renato Cardoso? Vou engravidar a esposa de quem? Se eu casei. Vou engravidar a esposa de quem? Se eu casei. Devo engravidar a minha esposa. Mas na Igreja Universal. Era errado. Você casou. aí gente se engravidar. Vão te mostrar. Onde é que fica a curva do diabo. Vão te fazer descobrir. O sapato que o diabo abandonou lá na esquina, não sei, não, não sei até qual é o número dessa mesma esquina. Uma brincadeira autêntica. Faziam dos angolanos seus escravos. Os angolanos eram tratados no seu próprio país, no seu próprio continente, como escravos. Mão de obra barata. O pastor até mesmo o salário que recebe, o ajuda de custo que recebe, não justifica a humilhação e a pressão psicológica. Meus irmãos... Reverendo Afner e irmão André Carpano, eu, quando fui pastor da Universal, nem sequer eu dormia em condições. Eu tenho aqui fotografias, eu magro, eu bem magro, bem magrinho a sofrer. Eu comecei a engordar depois de ter saído. Quando eu saí, comecei a engordar. Quando eu saí, comecei já, a, inclusive, a ficar bonito. Inclusive vai ficar bonito. Eu tenho aqui uma imagem que quero compartilhar convosco. E, e, e ainda, ainda esta imagem que eu vou compartilhar se, convosco. Se começou aqui. a ficar bonito é porque o negócio era tenso mesmo. <laughs> não, é terrível, terrível, meu irmão. Terrível. Olha, eu tenho aqui uma imagem. Não sei se eu consigo aqui compartilhar. Estou ah, aqui a imagem. Não sei se eu consigo aí compartilhar. Reverendo, consegue exibir a imagem aí? O reverendo consegue? Exato, exato. E reverendo conseguiu exibir. Está aqui. Esta fotografia que vocês vem aí, este, este indivíduo aí, eu Tavares armando, com envelope na mão. Veja aí, na porta da igreja, receber pessoas com envelope na mão. Está aí a prova de que eu fui pastor da Universal. Muita gente. Não, mas ele nunca foi pastor, só inventa. No princípio, esse era o argumento que usavam. Está aí. Tavares armando. Na igreja do Saurimo, aqui. No Saurimo, esta fotografia acho que foi tirada em 2003 ou 2002. Na igreja do Saurimo. Tá vendo? Na igreja do Saurimo, com envelope na mão. E, e outra coisa, reverendo Afner, uma coisa que muitos não sabem. Esta igreja aí, vê o portão. Tá vendo o portão da igreja? Tá vendo o chão da igreja? Era na garagem de um prédio. Garagem de um prédio. Garagem de um prédio. Nós dormíamos aí. À noite, arrumávamos, a, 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 juntávamos as cadeiras e dormíamos aí. O pessoal do prédio deitava urinas aí de manhã, na chapa, e a urina entrava na igreja. Cheirava muito mal. Sabe quanto é que entrou nessa igreja que vocês estão a ver assim? Em péssimas condições, toda degradada. Nesta igreja, houve uma senhora que deu um dízimo de 100 mil dólares. Ouviram bem, meus irmãos? 100 mil dólares. Se, no, na época do bispo João Leite, nesta igreja, houve uma senhora que deu o dízimo de 100 mil dólares e uma oferta de 50 mil dólares. Somando, a senhora deu 150 mil dólares. Estava eu, mas um pastor angolano. Neste mesmo dia, sabe o que é que fizemos? Ligamos para o bispo João Leite. O bispo nunca tinha ido nessa igreja. O bispo não, nunca quis saber das nossas condições de vida. Olha aí, sem condições sanitárias aí. Era uma igreja que entrava tanto dinheiro. A senhora deu um dízimo de 100 mil dólares, uma oferta de 50 mil dólares, ligamos para o bispo, o bispo nunca tinha ido para aí. Neste dia o bispo alugou um jato particular. Eu me lembro como se fosse hoje. O bispo alugou um jato particular, foi resgatar o dinheiro. Não sei se resgata ou sequestro, foi lá sequestrado o dinheiro, resgatar o dinheiro, levou o dinheiro todo, nem sequer 100 dólares deixou para, pelo menos, fazer uma manutenção da igreja. Na época do Bispo Leite, tudo o que nós falamos conseguimos provar. São denúncias com fundamento, com bases. Porque existem, se calhar, pessoas que se calhar falam uh, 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 palavras ao vento. Mas não, o que nós falamos é com fundamentos e com argumentos. Está aí. Tavares, nesta fase que, que, que ano foi isso daí porque acho 100 2000. mil dólares hoje é muito diferente da realidade de alguns anos atrás é, 100 mil dólares nessa fase foi tipo acho que entre 2004 2004, Vixe. 2004. era muito dinheiro era muito dinheiro era, era muito essa senhora essa senhora havia conseguido uma pedra mandou um grupo no garimpo conseguiu uma pedra de 100clas uma pedra de diamante de 100 quilates. Ela vendeu essa pedra de diamante, acho que foi um milhão e tal de dólar. E ela pegou uma oferta de 50 mil dólares e um dízimo de 100 mil dólares e entregou para a igreja. Ligamos para o bispo João Leite, neste mesmo dia pegou um jato particular e foi lá resgatar o dinheiro, nem sequer 100 dólares deixou para arranjar a igreja. Vê a igreja, as condições que está, está aí. Para não falar que falamos por falar o é na porta Tavares. da igreja com envelope. Tavares? Sim. Teve uma pergunta aqui. Pra... Foi pro bolso de quem? Esse dinheiro? Foi pro bolso do João Leite. Eu nem, nem sei se o João Leite entregou esse dinheiro no Macedo. É muito dinheiro, meu irmão. É muito dinheiro. Eu nem sei se o, o, o Edir Macedo conseguiu ver a cor daquele dinheiro. Porque foi o João Leite que resgatou o dinheiro. Foi lá e levou o dinheiro. Ele era o líder da Angola. Agora, será que o João Leite mesmo pegou o dinheiro e entregou para o Macedo? Também não sei. Só ele é que sabe. Só ele é que sabe. Então, é mais ou menos isso. Então, é, em Angola a reforma é incontornável. Eles nunca jamais conseguirão, conseguirão reverter o caso cá em Angola. Não conseguirão. O Edir Macedo perdeu mesmo. Perdeu. E ele tem que aceitar. Ele e o Norito Gonçalves devem aceitar porque dói menos. aceitam a realidade. E como se não bastasse baniu a Fogueira Santa ao se banir a Fogueira Santa. O irmão Reverendo Alfred né, já disse no, no, no vídeo que havia feito a respeito, mesmo da Fogueira Santa, que é, é sinônimo de uma grande derrota, porque aquilo que ele implementou foi banido. E os pastores agora estão sendo submetidos a uma é, Elias Rodrigues de Melo. É, muito obrigado por estar aqui conosco também, irmão. Muito obrigado. E, é uma grande derrota. Porque aquilo que ele implementou na igreja, os angolanos estão a banir. Tanto é que os pastores agora eh, estão a, eh, foram orientados a, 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 a passar eh, a, no seminário. Passar no seminário. Então, a receber praticamente uma desprogramação. Receber aulas, ensinamentos, eh, para poder, então, eh, levar essa gestão adiante. Mas, quantas heresias estão a ser abolidas mesmo? Porque, noutra hora, irmão, é, Reverendo Afner, irmão André Carpano, dentro da instituição, o pastor não era teu colega, não era teu irmão espiritual, o pastor era teu concorrente. Nós, nós, na igreja em que nós estávamos, nós éramos três pastores três pastores da minha igreja. O pastor principal, eu como segundo pastor e o terceiro pastor na minha igreja, cada um tinha a sua reunião. Nós, os três, os dois pastores, comunicavam-se com o líder. Mas entre nós os dois, eu quero o segundo e o terceiro pastor, não nos comunicávamos, não falávamos, porque nos é, encarávamos como inimigos. Eu tentava falar com ele, não, ele ficava tão azedo, revoltado, assim, tipo, eu via, pô. Então fiquei pastor para viver esse tipo de situação. Entre pastores não conversam. Na frente do povo, você quer abençoar? Na, na frente do povo, você quer dar uma de homem de Deus de ungido? É hipocrisia total. É isso que é o sistema religioso. Nós não falamos daquilo que nós ouvimos falar, ouvimos dizer. Nós falamos do sistema com profundidade porque nós fizemos parte do sistema. Nós éramos as peças que faziam esse tal sistema funcionar. É por aí. Reverendo, eu continuo agora. Eu quero trazer uh, aqui né? na descrição e aí eu Sim. quero entrar já aqui nessa em um vídeo que você fez ah, falando de um pastor missionário que estaria assaltando ah, estaria assaltando templos aí em Angola e aí eu gostaria que você explicasse isso para a gente agora por gentileza <laughs> Reverendo Afine, irmão André Carpano, é decepcionante, até corta meu coração, dói minha alma, porque às vezes... Olha, tem vídeos, irmãos, meus irmãos, tem vídeos que eu faço, mas para me postar penso muitas vezes porque me dói, dói-me. As pessoas às vezes não entendem, pensam que é nossa vontade, é o nosso desejo estar a começar a denunciar as pessoas, mas não. Nós somos obrigados a fazê-lo porque aquele que se cala diante de uma injustiça é conivente, é participante. Nós não podemos nos calar diante de uma irregularidade, de uma injustiça. Nós temos, sim, senhora, que repudiar o mal. Não repudiar a, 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 a pessoa, não perseguir a pessoa, mas sim, ou não odiar a pessoa, amar a pessoa e condenar a sua ação e condenar o seu ato. O vídeo é este aí, Pastor Heraldo Cardoso. Exato. Este é o vídeo Pastor Heraldo Cardoso. Então, o que que acontece com o Pastor Heraldo Cardoso? O Pastor Heraldo Cardoso, ele veio do Brasil para Angola como missionário, como um servo de Deus para ajudar as pessoas. Posto aqui, ele tá deixar o Honorilto Gonçalves instrumentalizá-lo, tá deixando o Honorilto Gonçalves usá-lo a fim de assaltar templos. Mas como é que um pastor inteligente, um pastor pelo menos com uma sanidade mental, aceita submeter-se a situações do gênero. Você saiu do Brasil como missionário, ou teus familiares sabem, você saiu do Brasil para pregar o Evangelho em Angola. Você não pode aceitar que, cá em Angola, o Honorilto Gonçalves te mande assaltar as igrejas. Quando, na verdade, essas mesmas igrejas já estão sob a tutela da reforma, da comissão de reforma. Por que que um pastor. Vai invadir uma propriedade apreendida pela Procuradoria-Geral da República. Imagina só: um cidadão brasileiro, um cidadão do Brasil, quando digo brasileiros, não estou a generalizar os brasileiros. Não estou a dizer que os brasileiros são maus. Não, não, não. Longe de mim, tal coisa. Estou aqui com o reverendo Afner, e o irmão André Carpano e os demais irmãos que estão aí no chat são todos brasileiros. Se brasileiro fosse maus, eu não estaria aqui nesta live convosco. Então, quando falo brasileiro, eu refiro-me a uma minoria que saiu do Brasil e vieram cá pregar na Universal. Esses, sim, são bandidos. Bandidos! São pilantras. Por quê? É o cúmulo do absurdo. Um pastor de nacionalidade brasileira que veio como missionário, que noutra hora pregava as Escrituras Sagradas, nos ensinou sobre o temor a Deus... Invadir as propriedades apreendidas pela Procuradoria-Geral da República. Olha a falta de respeito contra as autoridades angolanas. Olha a falta de respeito contra as autoridades angolanas. Um cidadão de nacionalidade brasileira que é missionário invade uma propriedade apreendida pela Procuradoria-Geral da República. Entra, vandaliza a propriedade tira as cadeiras e rouba o som da igreja um missionário rouba o som da igreja e esse missionário foi, a, foi, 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 foi detido pela polícia mas não sabemos lá o que se passou é menos é menos é menos de, de três horas ou duas horas foi logo solto foi logo posto em liberdade e o pior o pior é que os jovens angolanos que o acompanharam os jovens angolanos que lhe fizeram companhia ficaram detidos até por um bom tempo. Eu nem sei se já estão soltos. Nem sei se já estão soltos, mas ficaram lá alguns dias detidos. O homem que convenceu os rapazes angolanos a irem vandalizar a propriedade apreendida pela PGR, Procuradoria Geral da República, foi pego em flagrante pela polícia. No mesmo dia, foi solto e os rapazes que o acompanharam ficaram detidos aí. E esses rapazes são filhos de camponeses. Rapazes que os familiares nem têm condição financeira. Ele que é o pastor, que seria o responsável e que tinha que ficar aí detido. E rapazes tinham de ser soltos e ele como autor moral tinha de ser detido. E até mesmo apresentado ao Ministério Público. Mas não sou porque não o apresentaram. Não sei porquê. O Estado angolano deve, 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 deve levar mais a sério o caso Yur de Angola. Por quê? Igreja, as igrejas foram entregues aos reformistas, mas os pastores que vieram do Brasil não estão conformados. Não estão conformados. Na ótica deles, se nós, a liderança do Brasil, nós, que viemos a mando do Dr. Macedo, não ficarmos com a igreja, então nenhum angolano pode ficar com a igreja. E se ficarem com a igreja, a igreja não pode ter nada. Tanto é que os carros da igreja estão a vender. E coisas que não devem vender. Estão a vender os carros da igreja, estão a vender algumas propriedades. E a PGR apreendeu essas propriedades que estão a ser vendidas. É uma falta de respeito às autoridades angolanas. É uma falta de respeito ao Estado angolano. Sinceramente, não sei quem está a dar cobertura a esses homens, mas não creio que eles estejam a fazer isso por conta própria. Alguém está a dar alguma cobertura, alguma segurança, porque nenhum cidadão sai do Brasil, vem aqui a Angola com, com, com comete vandalismo ou age, comete crimes por si mesmo, sem proteção de ninguém. Ninguém faz isso. Imagina se fosse Tavares Armando agir desse jeito no Brasil? Eu já seria pego pela Polícia Federal Já seria responsabilizado Muito tempo Mas eles não, estão a brincar aqui, a vandalizar as igrejas Assaltando as igrejas Fazem 30 por uma linha e nada lhes acontece Infelizmente, nada lhes acontece Mas contornar A situação da Angola Ele liderar na Iurde, está fora de questão Macedo perdeu, perdeu feio Essa labareda toda aí chega me, me dá medo Crê em Deus Pai, como diz mamãe Quase que eu me benzo aqui eu fico pensando é, pessoas que depositaram a sua fé nisso e perderam tudo. Eu vi um testemunho aí. Testemunho não, isso é um testemunho Um senhor que tinha propriedades e depositou tudo na fogueira santa e o cara hoje tá sem nada. Seus filhos sem nada. Eu imagino como que deve estar o emocional dessa família. Desse senhor dessa família, e se ele vai conseguir reaver isso daí. É inadmissível tudo isso. É, são situações que a gente vê que são insustentáveis, e quando a gente começa a analisar a hipocrisia, a hipocrisia de pseudos-líderes, quando eu me refiro a pseudos-líderes, eu sempre enfatizo, eu tenho muito respeito. Com quem genuinamente é cristão, com quem é sacerdote, independente da religião, seja da, é, do catolicismo, protestantismo, seja reformado, enfim, seja o que for. Eu tenho muito respeito, mas eu não posso compactuar com pessoas que se dizem ser religiosas, que afirmam. É, usar da indumentária da religião do sacerdócio para fazer tal coisa. Quando você pergunta pro Edir Macedo se ele tem alguma coisa, ele vai falar a mesma coisa que ele disse numa determinada reunião. Ah, nós não temos nada. O obreiro da Igreja Universal, o pastor, o bispo da Igreja Universal, só tem a sua esposa e sua maleta. <laughs> É verdade. Estou mentindo, Tavares? É verdade, irmão. Aí você essa olha mesmo... numa, você olha uma, uma situação dessa e fala: Meu Deus do céu! Para onde que isso está caminhando? Eu gostaria particularmente que a igreja... eu não sou contra nenhuma religião, novamente falando, mas eu gostaria muito que essa doutrina da Igreja Universal não digo a instituição ser estipada e as pessoas que acreditam nela, não é isso. Mas essa doutrina fosse esmiuçada, ela fosse destruída, apagada, ela fosse totalmente aniquilada do globo terráqueo do Davi Santana. Porque não dá para viver com uma, uma desgraça dessa. Você vê um senhor aí, apesar que quando você vê... Eu entendo que tem irmãos que não se conversam, tem irmãos que tem problema... Tem pessoas é, na sua parentela que não se bica, eu entendo. Mas quando você vê que um camarada deu um calote, roubou o próprio cunhado. Eu não confio no camarada, mas não tem quem faça confiar numa besta fera dessa. O cara deu um calote no, no cunhado dele, fez todo mundo se virar contra. Eles tinham saído daquela igreja. Ai, como que é o nome? Deixa eu ver se eu me lembro o nome da igreja, que até o fundador dela. O ano passado se foi também a uh, Casa da Benção Saíram da Casa da Benção para fundar a Igreja Universal, o cara traiu o próprio cunhado. Quem não sabe quem é o cunhado dele é o Kiko Gospel, o RE Soares. O cara traiu o próprio cunhado, rancou tudo que era dele. O cunhado começou do zero. Não concordo muito com o cunhado também, né? Mas pelo menos ele começou do zero, não atrasou a vida. De André. Ele é o André. Falar. até da foto da foto que o Erreir Soares estava presente Edir Macedo apagou ele da foto até da fotografia e a Igreja Universal não é do Macedo não sabe disso não. né irmão André Sei. a Igreja Universal é do Erreir Soares passou um calote ungido no irmão <laughs> no cunhado no próprio cunhado é terrível Poxa, vai confiar numa besta fera dessa o cara é terrível ele o irmão André estava aqui a falar sobre a mentira do Edir Macedo é bem verdade é, tem uma coisa que eu vou aqui revelar a vocês. Na Igreja Universal, o pastor recebe ajuda de custo, uma quinzena, de 15 a 15 dias. Recebe um, um salário de 15 a 15 dias. Mas é um dinheiro que não chega para nada, é mão de obra barata mesmo. Em detrimento daquilo que os pastores doam para a igreja, que os pastores arrancam do povo para dar para o Edir Macedo, e aquilo que os pastores ganham é mesmo um valor insignificante, é ínfimo mesmo. O que acontece? Mesmo esse valor que o pastor recebe, de ajuda de custo, o pastor não pode juntar, fazer economia, tipo guardar dinheiro no banco, não pôr salário, tipo o reverendo uh, Afner. Não começou agora, essa mentira não começou agora. Começou esta mentira quando comprou essa Record de TV. Ele uniu os bispos no Brasil. E disse que a Record TV, se Deus permitisse que ele comprasse a Record TV, ou se Deus permitir que ele compre a Record TV, a Record TV vai ser uma cadeia televisiva evangélica. É isso que ele prometeu aos bispos. Depois de comprarem a Record TV, um bispo foi lhe perguntar, olha bispo, estou feliz, porque agora vamos pregar o evangelho. Ele olhou para o bispo, o Reinaldo Suete, disse assim, você é muito ingênuo. Quem disse que eu quero pregar evangelho na TV? <laughs> Você é muito ingênuo. Tem vídeo aí, tem teu vídeo está disponível, vocês podem buscar e, o, o testemunho e, do Renato e, do Renato Sueto. E, e tem os detalhes ainda, Tavares. Porque primeiro que por lei ninguém pode ter uma emissora 100% evangélica. E por que, que não pode ter? Você tem que ter momentos para propaganda que sejam política, que sejam é, outros meios de comunicação, comerciais, ela pode ter até um certo tanto, mas se eu não me engano, parece que é 15 ou é 20% da programação aqui no Brasil. Ela tem que ser voltada à publicidade e também à política, não pode ser 100% evangélica. E quando um camarada fala uma coisa dessa, o cara está cometendo praticamente um crime. Exato, não. mas a, a, a do Valdemiro Santiago não é 100% é, voltado para a igreja dele? Não, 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 não. Tem, tem momentos que para e tem outro tipo de transmissão. Não pode, ah, okay. por lei, não pode. E, e uhum. quando ele começou a com estudar, daí, se as pessoas entendessem de lei, já falaram: opa, peraí, tem alguma coisa errada. Assim como. Exato, também é lei, aí houve também ingenuidade da com... parte dos bispos que estavam com ele. Sim, as, também como é lei, as, é, todas as emissoras têm um espaço voltado. A religião e cultura. Só que quase ninguém faz isso daí. Quase ninguém pega por esse viés. E aí é que mora o perigo. É muito complicado isso daí. O rafael saiu ou ele só deixou nós dois? Só para. Não. É, ele disse que tem tido algumas falhas no, no, no sinal. Pode ser que o sinal caiu, mas vamos ficar aqui. É, certo, continuar certo. Então, vamos, vamos continuar. Galera, se ele saiu é porque a internet dele lá deu um BO. que lá no, onde ele mora, lá em Portugal, de vez em quando tem uns apagão. Mas já já ele volta. Me esquenta de cabeça. Sim, mas ó, esse apagão só acontece nesta fase que tá, Isso. Lá tá e chovendo. Isso, Muito frio muito também, e... né? Porque usa muito o aquecedor. Lá é o contrário de nós, né? É, nós estamos num calor lascado, eles estão se acabando de frio. <laughs> Enfim. É... quando você começa a ver esse, esse passo a passo do Edir Macedo você começa a ver as mentiras dele olha só Tavares é, ele prega a fogueira santa e a cura de todos os as enfermidades só que é, no meio do ano passado saiu uma notícia de que ele estaria enfermo que ele tinha pego a coronga chinesa exato exato além internado. além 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 da coronga chinesa venda da coronga chinesa que depois ele veio a público e disse que já estava livre né já sim. estava livre também é, dizem que ele é diabético dizem que ele sim, é diabético sim, sim por isso que ele emagreceu e, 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 e também que está com câncer no pâncreas essa é a informação que ultimamente estão a divulgar, sim. Estão a divulgar essa informação que ele está com, é, é, com câncer no pâncreas. E que ele tem tido cuidado dos melhores médicos do Brasil e também dos melhores médicos dos Estados Unidos. É, um, indivíduo, um indivíduo que, é, é, que cura pessoas, né? na sua igreja ele cura. Ele tem, a, ele, tem, ele tem inclusive um culto específico para cura, que é terça-feira. Sim. O culto de curas. Então, assim mesmo não consegue curar, mas quer curar as outras pessoas. E aí onde as pessoas pelo menos com, começariam hum. já a, a fazer análise, né? As pessoas estão que ser espertas. Mas, inteligentes, mas o, princ não, o principal mínimo. que eu quero chegar não é isso, ainda não. Ele fala que o obreiro tem o quê? A maleta e a mulher se for casada. Sim. Só que ele ficou eles não internado têm nada... onde? Onde ele ficou internado? <laughs> No Hospital, Hospital Morial. Morial. Quem é o dono do Hospital Moriá? É ele. Não, é o Jadson. É Jadson, aquele, aquele puxa-saco que falou que queria expulsar o demônio e, e o demônio não quis sair nem com o nome de Jesus, mas ele se revoltou <laughs> e expulsou o demônio. É Jadson? É o Jadson. Mas na verdade, irmão André Carpão, não é o seguinte: na igreja universal, os bispos trabalham. Ou seja, os bispos, todos os bispos da Universal são laranjas do Macedo. Sim. Todos os bispos da Universal são laranjas do Macedo. Não se engane a dizer que o Hospital Morial pertence ao, ao Jadson, não. Ele é um laranja do Edir Macedo. Do mesmo jeito também que o Honorito Gonçalves é laranja do Macedo. Tem várias propriedades. Aliás, eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu divulguei as empresas do Honorito Gonçalves. A maior parte dessas empresas. É parceria dele com, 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 com o Edir Macedo, Donorilto com o Edir Macedo. Então a maior parte dos são laranjas. Quando o bispo o João Leite estava na Universal, tinha muitas empresas do Macedo em nome do João Leite. O mesmo aconteceu com o Romualdo Panceiro. Quando o Romualdo Panceiro sai da Universal, o bispo no mesmo dia pediu que ele removesse essas empresas, inclusive dinheiro que estava na conta do, do Romualdo Panceiro. Sem a presença do Romualdo Ponceiro, nem a autorização do Romualdo, o dinheiro foi tirado da conta! Tá vendo? Sem autorização Eu, eu, não, consigo, eu não consigo entender como que ele, ele, ele alcança tamanho poder. É, uma coisa que me chama muita atenção é que todos, sem exceção, todos os homens poderosos. Que professam alguma fé, de algum modo, me refiro aqui no Brasil. Hoje Macedo está ao seu lado. Ele esteve ao lado de Lula, ao lado de Dilma, Michel Temer e agora Bolsonaro. É, naquele documentário, perdão, documentário O Segredo dos Deuses, é, uma das mulheres eu não lembro se é. A mulher que deu o filho lá para o panceiro Eu não me recordo agora... Mas uma das mulheres afirma o seguinte... Que Edil Macedo sempre quis... Estar do lado dos poderosos... Porque a ambição dele era alcançar... A presidência do Brasil... Já pensaram se uma besta fera dessa... Deus me livre... Se torna o presidente do Brasil? Já pararam para pensar? O que essa desgraça não ia fazer... O que esse meliante não ia fazer? Primeira coisa, ele ia colocar o dízimo obrigatório, sem medo de errar. Só que o dízimo dele não era de 10% não, ia ser no mínimo de uns 90%. Obrigatório. Irmão, Irmão André, Irmão André. Vou falar. Tem uma coisa também, uma estratégia do Dilma Cedo, que nós precisamos aqui falar em público, por alguns irmãos brasileiros. Analisarem é a respeito do, da oração ou da unção da consagração que Edir Macedo fez ao presidente Jair Bolsonaro no templo de Salomão. Aquela, a, aquela, aquele ato do presidente Jair Bolsonaro se ajoelhar diante de Edir Macedo, ser fotografado, ser filmado, depois pegarem naquela imagem, divulgarem. O presidente da República do Brasil, prostrado diante do Macedo, aquilo também é uma jogada psicológica. Se o homem mais importante do país está de joelho diante de mim, quem são vocês para me enfrentarem? Quem são vocês para não se ajoelharem diante de mim? Aquilo é um recado psicológico. Na maçonaria, é assim que as coisas funcionam. De reunir, mostrar o presidente da república prostrado diante de nós. Depois certo. de estar prostrado, sim. Depois certo. de estar prostrado, sim. Vai, vai se prostrar diante de nós. É uma jogada psicológica. Por quê? Pelo menos se eles, se eles respeitassem o presidente ou a nação brasileira, não teriam divulgado essas imagens do presidente ajoelhado diante do, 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 do Edir Macedo. Ou ele poderia muito bem ungir, consagrar o presidente sem que o presidente se ajoelhasse diante dele. Mas ele quer mostrar que ele é poderoso, é o pastor mais influente do Brasil, que ele é o indivíduo mais influente do Brasil, que ele tem um poder. Que os homens mais importantes do país se ajoelham diante dela. Essa é uma jogada. Agora, agora, agora posso fazer um paradoxo aqui? Pra você vê como que o, o, o homem cai, né? Não é discordando, não, eu concordo com o que você está falando. Mas olha que paradoxo. Por um lado, o homem mais importante do Brasil se ajoelhou na frente de Edir Macedo e uma ex-prostituta falou para ele. Não fale mais de mim que eu vou soltar áudio de vocês. Cala a então, boca! Então. Sim. Ai, ai. Eu, eu, fico, eu fico assim maravilhado. Como que um camarada no quilate de Edir Macedo chegou a tamanha posição? O... Uma coisa que eu tenho medo é que ele alcance mais poder. E por que, que eu tenho medo? Eu enxergo claramente, não sei se ele vai querer me processar para que eu vou falar aqui, se for processar, processa a mim. Não o Rafa nem, nem o Tavares. Mas eu enxergo em Edir Macedo um novo Adolfo da Alemanha. Eu enxergo. Só Sim, é ditador. É, é mesmo ditador. Ele encaixa-se perfeitamente nesse perfil. Yeah. E nele encaixa. eu enxergo encaixa-se perfeitamente nesse perfil e, e não sou e não sou recentemente tem um, tem um pastor da Universal que tornou-se vereador que tornou-se chegou a ser, que tornou -se vereador do, do, do um dos estados do Brasil que, o, que por sinal é um dos maiores estados do Brasil qual é esse estado é Goiânia, Go, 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 Goiás Goiás é, é um estado não é sim Goiás é um estado isso yes. é, é o maior estado do Brasil? Não. Não. O maior é o Pará. Amazonas, Pará. É Amazonas e Pará. É. Os maiores. Aí vem Mato Grosso, um estados... Minas Gerais, tem um Bahia. Do... Tem um dos estados que um do, dos pastores da Universal é que é o vereador. Meu Deus do Não, eu Deus que é, é senador. Senador, é senador, né? Ah, tá. Sim, sim, sim. O nome yeah. dele. Mas, mas ele tem o Como é o nome do eu esqueci o nome lá do camarada lá era o presidente da frente parlamentar evangélica também né o... sim que ele Scarfano e todos que nos acompanham me perdoe aí tá porque eu, eu... aqui tá quando chove muito dá problema de é, a internet cai quando esfria muito a queda de energia que os aquecedores estão ligados e... Aqui em Lisboa acontece isso. Isso é, isso é normal no inverno, inclusive. Mas vamos lá. O, o Carpano falou uma coisa interessante do Edir Macedo ter mais poder. Eu não sei se alguém pode alcançar nessa terra poder maior do que o de Edir Macedo. E vou explicar por quê. O presidente da República independentemente de quem seja ele tem poder político, mas é um poder limitado. Ele tem 30% de poder de sanção. O Brasil, primeiro, não é uma ditadura. O Brasil tem aí, depende muito do Congresso, depende é, da Câmara Federal, do Senado, enfim. Né? Você tem três poderes: executivo, legislativo, judiciário. O presidente não faz o que ele quer. Inclusive. Governadores de estado, o presidente toma uma decisão, o governador toma outra e pronto, acabou. Pois bem, você ter poder político já é muita coisa. Se você não tem poder político, mas tem poder financeiro, econômico, você não tem tudo, mas já é muita coisa. Se você não tem poder político, nem financeiro, econômico, mas tem midiático, já é muita coisa. Se você não tem poder político, financeiro, econômico, nem midiático, mas tem religioso, já é muita coisa. Edir Macedo tem os quatro. Ele tem poder político, ele tem poder financeiro, econômico, ele tem poder religioso e ele tem poder midiático. Ele está acima de muita gente. O Edir Macedo ele está em, em, em uma dimensão, e ele sabe disso, que ele chega a dar risada da gente. Ele, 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 ele tem coisa. Oh, deixa eu trazer uma coisa aqui para vocês, e não quero comparar aqui, apenas a... é para efeito ilustrativo. Vocês aí, vocês lembram do Pablo Escobar? O finado Pablo Escobar. Eu assisti uma reportagem que há. 300 bilhões de dólares, isso mesmo que vocês ouviram. 300 bilhões de dólares que a polícia até hoje procura onde está escondido esse dinheiro. Pablo Escobar tinha um submarino. Um submarino que ele fazia transporte do produto dele, que todo mundo sabe qual era. Era muito dinheiro que Pablo Escobar tinha, que ele mesmo não sabia quanto ele tinha. E que tem guardado aí algum lugar desse planeta Terra. Terra, né? Como é, André? Globo Terráquico, né? 300 bilhões de dólares. Globo terráquico da Bíblia Santana. Gente, Edir Macedo tem poder que nós nem imaginamos. Se observarmos o Templo de Salomão, se ele construiu o Templo de Salomão, entre aspas, aí no estado de André, em São Paulo, se ele construiu, é você tem ali e bota o pessoal vestido de sacerdotes, que, né, aquela coisa toda, vem toda aquela liturgia. Onde foi que ele construiu a casa dele? Acima do altar. Você tem o altar do templo de Salomão supostamente sagrado e a casa dele é acima do altar. O altar, gente. Do, no Antigo Testamento, a arca do concerto representava o quê? A presença de Deus. Tanto que no Santo dos Santos, ou no Santíssimo Lugar, o sacerdote, o sumo sacerdote quando entrava.